Meus amigos, mano, hoje começando mais um videozão pra vocês. Aqui, mano, no Léo Milionário da Hornet. É isso mesmo, rapaziada. Mano, hoje eu vou comprar, mano, não só um iPhone 14. Eu vou comprar dois iPhone 14 Pro, rapaziada. É isso mesmo, em dinheirinho, mano. Mano, olha só o tanto de dinheiro que eu saquei, mano. E eu tenho na minha mão que eu vou comprar o iPhone 14 Pro, mano, da cor nova que tem, tá ligado? A cor roxa. Editor, coloca uma foto aqui, mano, do novo lançamento da Apple. Mano, é esse celular aqui. A once in a generation leap for the iPhone camera. The most advanced display in a smartphone. Mano, vocês viram qual iPhone que eu vou comprar, mano? É o lançamento, tá ligado? É o iPhone mais novo que tem na era dessa tecnologia nova que tá existindo no nosso planeta Terra. Mano, o bagulho é monstro, rapaziada. E eu vou comprar dois. Então, sem mais enrolação, vou fazer inveja pros meus amigos. Amigos! Esse cara! Olha o tanto de dinheiro que eu tenho aqui para comprar não um, mas dois iPhones 14. Dois. Eu vou comprar um pra mim e o outro é surpresa, rapaziada. O outro eu vou, ó. Pra mim, eu sabia, Léo. Mano. Mas esse vídeo é da Colorize? Colorize, vem comigo, fique bagulho. Eu. Lá tem dinheiro, meu parceiro. Ó, vou falar uma coisa. Você quer dar 100 pra mim assim? Não, porque já tá certinho. Tem 25 mil reais aqui. Mas aí eu faço o pix. Oh! 25. Não, mas eu saquei, eu vou pagar o cara. O cara faz uns contos de 100 reais. Para de querer me pegar meu dinheiro. Gente, eu vou lá. Um beijo pra vocês. Não, deixa que o pai vai. Vamos, Coronado, mano. 25 mil reais tem aqui agora em dinheirinho, rapaziada. Mano, juro, é muita grana. E rapaziada, eu quero falar pra vocês, mano, que esse vídeo tá sendo patrocinado pela Colorize. É um site, mano, onde eu consigo dinheiro extra pra mim, mano, comprar minhas coisas que eu quero, tá ligado? Então, mano, vou mostrar pra vocês como que funciona a Colorize e vem comigo, mano, bora! Bom, rapaziada, eu vou explicar pra vocês como que funciona aqui a Colorize, mano. É uma plataforma onde eu jogo e ganho dinheiro real, rapaziada. É muito da hora porque, além de você ganhar dinheiro, mano, você se diverte muito. Vou falar pra vocês como vocês vão fazer o cadastro da Colorize. Primeiramente, você vai colocar o seu nome completo e vai colocar o seu número de telefone, beleza? Vai esperar chegar o SMS aí no seu celular. Depois que chegou o SMS no seu celular, rapaziada, você já vai colocar o seu código no celular. Vai colocar uma senha bem segura, mano, porque ninguém pode ter acesso à sua conta. Depois disso, rapaziada, você já vai estar na Colorize. É isso mesmo, mano. Como vocês já estão vendo, o meu saldo é de R$ 4.700. E, mano, hoje eu vou comprar um iPhone, tá ligado? Aí você me pergunta, Léo, como que eu coloco meu dinheirinho aí pra me jogar também? Seguinte, você vem em perfil, você vai em carteira e vem aqui em recarga, gente. Você vindo aqui, ó, tem várias opções. Tem de 10, 50, 100, 500, 1.000, 2.000 reais, 3.000, 4.999. E lembrando a vocês que o valor mínimo é de 10 reais. Você pode colocar 10 reais. E eu aconselho vocês a colocar aqui no Pix, tá bom? Porque cai na hora e você já começa a se divertir já. Bom, depois que você já colocou o seu dinheiro aqui na Colorize, mano, bora começar a jogar e se divertir. Lembrando, não vai colocar um valor, gente, que vai fazer falta pra você no final do mês. Coloca um valor pra você brincar, pra você se divertir, demorou? O modo que eu mais gosto de jogar é o Wingo. Tem a cor verde, violeta e a vermelha. Eu vou colocar aqui R$ 2.000 na cor vermelha, rapaziada. Porque eu tenho que levar pra casa um iPhone, tá ligado? Então, mano, vai na cor vermelha. E se eu ganhar, eu vou ter mais de R$ 6.000, tá ligado? Pra mim comprar o meu iPhone. Mano, daqui 20 segundos já vai aparecer o resultado aqui embaixo. E tem que cair vermelho. Se cair vermelho, eu ganho R$ 2.000. Se cair verde, eu perdo R$ 2.000, rapaziada. É por isso que eu falo que tem que colocar um dinheiro que não vai te fazer falta. Mano, isso aqui, você tá doido, meu parceiro. Vai, vai, é agora. Mano, vermelho, tem que cair muito vermelho. Vermelhinho, vermelhinho demais. Meu Deus. Parceiro, meu Deus, mano, tô com R$ 6.600 agora, meu Deus do céu, gente, boa, mano, vermelhinho, deu boa, tô com R$ 6.000, mano,
aquela grana. Bom, gente, agora vamos... O que que nós vamos, gente? Ai, que meu Deus. Eu coloco verde ou vermelho? Verde ou vermelho? Mano, eu vou no verde agora. E eu vou 3 mil reais, rapaziada. 3 mil reais na cor vermelho ou verde? Eu vou na verde, mano. Vai verde, verde. Mano, tem que cair muito verde. Agora eu só vou dar um cortezinho, gente, porque é 1 minuto e 40. Quando faltar 10 segundos, eu volto, mano, com o resultado pra vocês. Velho, você tá doido? Tem que cair muito verde. Pera aí, olha isso. Vamos ver se vai cair verde, né? Meu Deus. Bora, rapaziadinha, mano. 10 segundos falta agora. E, velho, eu tô aqui agoniado. Meu Deus, tem que cair muito cor verde. Meu amigo do céu. É agora. Bora, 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 verde. Bora, verde. Bora, verdinho, verdinho. Bora, verdinho. Verde! Meu Deus do céu, caiu verde. Meu Deus, verdinho. Muito verde. Caiu verde, mano. Mano, meu Deus, velho. Gente, vocês não tá ligado isso aqui. Mano, já pensou que eu perdesse? Mas eu ganhei. Então olha minha felicidade, meu parceiro. Meu Deus. Rapaziadinha, mano, tô indo muito bem. Eu vou na cor verde e eu vou colocar 5 mil reais. Foi, cor verde. E agora, meu parceiro, vamos esperar e tem que cair verde. Senão, ó, eu vou ter perdido tudo do que eu ganhei até agora, tá ligado? Porque eu ganhei 2 mil, depois eu ganhei 3 mil. Isso dá um total de 5 mil reais. Agora eu coloquei os 5 mil reais e, mano, se eu ganhar, eu vou ganhar, tipo, 10 mil, tá ligado? Mas se eu perder, eu vou perder tudo. Então, mano, tem que ganhar muito, rapaziada. Você tá doido. Aí, rapaziada, bora, bora, bora. Ai, meu Deus, vai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Bora, bora, bora. Verdinho! Verdinho, verdinho. Rapaziada, caiu verde de novo, mano. Meu Deus do céu, eu tô com 14 mil reais aqui. Mano, eu vou comprar muito um iPhone, muito, muito. Eu não vou comprar um iPhone, eu vou comprar dois. Eu vou passar agora, mano, pegar... Você tá doido, mano. Eu vou pegar todo esse dinheirinho e vou gastar tudo em iPhone. Você tá doido, né? É nós que tá, meu parceiro. Mano, e eu vou sacar agora o dinheirinho que eu acabei de ganhar. Então eu venho aqui em perfil, carteira, retirada. Eu vou colocar aqui a quantia que eu desejo retirar. Eu vou retirar os 14 mil reais aqui. E, mano, de verdade mesmo, vem pra minha conta, dinheirinho, vem. Rapaziada, eu tô tirando meu dinheirinho, vou tirar 4.900. E, mano, depois eu vou ter que tirar o resto porque eu acho que o limite é 5 mil reais. Então, olha o comprovante aqui do Pix. Aí você vai colocar a quantia que você deseja retirar. Mano, coloca os dados do seu banco. Vai lá, coloca a sua senha. E aqui está o Pix do valor que eu tirei. Eu tirei 4.999 e depois 4.999, porque o limite é 5 mil reais. É claro que o banco vai pegar uma taxinha e tal. Então acho que deu uns 4.800, alguma coisa. Então, mano, bora lá, partiu. Mano, lembrando que o link da Colorize vai estar nos comentários fixado. Demorou, gente? Não tá no primeiro link na descrição, tá no comentário fixado. Vai estar lá no comentáriozão fixadinho, demorou? Vai lá e, gente, boa sorte pra todo mundo. Bom, rapaziada, agora que eu mostrei pra vocês como que eu ganhei esse dinheirão todo aqui, não foi todo o dinheiro, né? Mas um dinheiro extra foi, porque foi bom, hein, meu parceiro? Vem comigo. Meus amigos, eles estão na minha mão, mano. Os dois iPhone 14. É, rapaz, agora chegou a grande hora, meu parceiro. Vai abrir? Esse aqui é meu. E esse aqui é uma surpresa, mano. De verdade mesmo. Eu conto agora ou conto depois, Coronado? Ah, eu não sei. Eu vou contar depois. Seguinte, rapaziada. iPhone 14, rapaziada. Pro, tá ligado? 200 e quantos gigas, nego? 256 gigas. Mano, tá na minha mão. E seguinte, mano, por que eu vou trocar o meu iPhone 13 Pro por um 14 Pro? Mano, de verdade mesmo, eu amo sempre comprar o iPhone assim que ele sai, tá ligado? Tipo assim, eu me acostumei com isso e de verdade mesmo, na hora que saiu o 14 eu já fiquei louco pra comprar. O meu iPhone não tem nenhum tipo de problema. Eu já perdi, mano, nesse ano, 3 iPhone. Mano, é, 3 ou 2? 3. 3, né? Nem sei quanto, mano, juro, perdi pra você. Perdi desse aqui, ó. Esse aqui é novinho, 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 novinho. Acabei de comprar, faz 2 meses. Tipo, não posso perder esse 14, mano, juro. Eu não posso perder esse. Rapaziada, eu quero ver se o iPhone 14 vai dar muita diferença pro 13. Você que vem, né? O que vai mudar? O que muda? Vai mudar bastante coisa. Ó, 14. Vai mudar a cor, que é roxa, mano, a cor exclusividade. A primeira coisa que vai mudar vai ser a cor, né? Exclusividade do iPhone 14 Pro.
que é a roxa. Ó, as notificações dele também, ó. Essa parte essa aqui, partezinha, né? Aqui, ó. Sim. Mudou, aqui é maior. A parte da frente aqui, né? Aham. Sem falar na câmera dele, né? É a maior câmera, não é? Qualidade. Uma coisa que eu, agora que eu percebi, gente, ó. Aqui em cima continua a tela, ó. Sim. Aqui em cima corta, né? E aqui, ó, tem essa voltinha que corta aqui, ó, tá vendo? Que tem esse pretinho. É a tela contínua. É tipo, ah, é isso. Tela contínua, nome. A câmera você acha que muda? Gente, depois quando eu fazer ligar tudo certinho, eu vou fazer uma comparação do 13 pro 14. Uns bagulho bem da hora pra vocês verem, tá ligado? Mano, vai ser muito massa essa comparação, então não perca esse vídeo. E, mano, chegou o grande momento, meu parceiro, que vocês não sabiam. Eu vou pagar tudo isso aqui, meu parceiro, em dinheirinho, tá bom? Mano, eu vou comprar esse, e eu vou levar esse fone de ouvido, rapaziada, porque o meu sumiu. Pegaram lá de casa, sumiu, aí eu vou comprar mais um. Mano, fica à vontade pra conferir. Véi, tem 25 mil aqui. Então, não sei se você. Ó, toma. Meu amigo. Macha, filho. Macha. É, rapaziada. Mano. Pode, Léo. Mano, macha. Mano, deixa ele contando aí. Mano, dois iPhone 14, rapaziada. Tô, bicho Maria. Legal, tudo certo então? Beleza, meu. Valeu. Obrigado, muito obrigado. Valeu, Léo. Obrigado, hein? Nego. De verdade tamo mesmo. Junto. Obrigado, rapaziada. Valeu. Tamo junto, mano. Valeu. Precisar de alguma coisa. Chama, rapaziada, ó. Mano, dois telefonezinho. A gente colocou, pegou duas capinhas também. É, eu peguei essa cor roxa aqui, ó, pro meu Apple Watch que eu tenho. Peguei uma mais clarinha, um pouquinho mais escura. Peguei um fone, o Coronado pegou outro fone também pra ele. E como não vem carregador no iPhone, a gente pegou mais dois carregadores. Top, top, top. Mano. Agora eu vou deixar pra abrir o meu iPhone lá em casa. Cê tá doido, mano. Tô morrendo de ansiedade, juro. É, meu parceiro, bora? Chama, bora. Chama. Let's. Bora, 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 rapaziada. Obrigado, mano. Juro mesmo. Olha isso aqui. Cê tá doido, meu parceiro. Bora nessa. Vou levar o meu pra passar as coisas. E é isso. Partiu. Rapaziadinha, tudo aqui. Mano, bora, bora, bora. Vem com nós. Vem com a gente, mano, alegria. De verdade mesmo, mano. Vem com nós que eu tenho uma surpresa pra contar pra vocês. Mano, lá no meu Instagram, eu quero que você me segue muito agora. Sabe por quê? Tá vendo esse iPhone aqui? Eu vou sortear ele. Mano, vai ser um presente pra vocês, tá ligado? Não vai ter link nem nada aqui no vídeo porque o YouTube dá esse... Eu preciso que vocês vão lá no meu Instagram agora. Mano, nesse Instagram que tá aparecendo aqui na tela, LeoRuizYT. Mano, vai estar lá no store pra você conseguir participar desse sorteio aqui, mano. Eu comprei, mano, um a mais pra sortear pra vocês, tá ligado? Então, gente, mano, um iPhone 14 Pro roxo da última geração. Mano, participa, tá ligado? Vai estar lá, mano, entra no meu Instagram. Mano, eu vou deixar meu Instagram aqui no primeiro link na descrição do vídeo também. Vai lá, me segue. Mano, segue o Coronado também, que o Coronado vai estar nos stories dele isso aqui também. E é isso, mano. Pra você ganhar, tem que participar, tá ligado? Não tem como. Tipo, você não vou participar, não vai ganhar mesmo. Mas eu comprei, mano. A minha boa ação eu fiz pra vocês. Agora, quem quer ganhar, vai participar, filho. Então, mano, essa era a grande surpresa. Chega de enrolação, né, Coronado? Chega, chega. Mano, eu vou chegar lá em casa com dois iPhones. Com dois iPhones. E, mano, o Renato vai querer esse iPhone. O Gui vai querer esse iPhone, o Renan vai querer esse iPhone, o Thiago vai querer esse iPhone, todo mundo vai querer esse iPhone. E eu comprei pra vocês o bagulho, tá ligado? O bagulho vai ser tipo isso. Eu comprei um pra mim e um pra vocês, aí a sorte é de quem ganhar, tá ligado? Então é isso, essa era a novidade, comprei dois iPhones. Mano, dois iPhones no dinheirinho deles, foi legal, né, mano? Foi legal. Bugou o sistema. Os caras chocou, né? Viado. Verdade, vocês mano. Vocês viram aquele montão de iPhone? Nossa, que isso? Tá ligado? Ninguém nem sabia que eu ia tipo, pagar em dinheiro. Não fiquei gravando muito porque vai tipo, ficar meio tímido, né? Sei lá. Aí, mano, bora pra casa, foi legal demais. Você tá doido, mano. Comprei dois iPhones no dinheiro. Alô, moleque doido. Não tava me gravando, você pensa que eu não tava vendo, não. Né? O moleque tava assim com o celular, assim, ó. Mano, partiu pra casa. Tô feliz, hein, mano. Você tá doido, velho. Comprei dois iPhones aço. E meu dinheirinho foi embora. Meu dinheirinho. Acabou o dinheiro agora. Meu dinheirinho só. Pô, o bagulho é uma moto, né, velho? É, mano. Cara, pra ter, tá maluco. 5 mil real foi embora assim, ó. Rapidão. Rapidinho. Tá ligado.
Mano, agora eu cheguei em casa igual o Kiko, tá ligado? Porque tá todo mundo aqui em casa. E, mano, eu quero ver a reação deles, tá ligado? Nossa, dois iPhone? Dois iPhone. Ah, é 14? Aham. Uh-huh. Mentira que já existe. Uh-huh. Mentira que já existe, ué. É meu. É o 14 Pro Max. Mas você comprou isso? Mano, comprei lá no centro. É caro. Pode abrir isso. Pode abrir isso. Tá louco? Se fosse o Thiago, ia fazer. Não, mano, comprei dois iPhone 14. Nossa, vocês estão com pena. Nossa, ainda assim não sai muito legal que a Samsung. Nossa, sai daí, Android. Olha o tamanho do negócio aqui, olha lá. Muito mais legal. Olha, o negócio parece um tijolo quadrado. E essa LED que você tá na mão, Renan? Pô, não sabia. Tem LCD? Nossa, não sabia que tinha 14 pra vender aqui, não? Sério? Nossa, mas dá pra vender. Mano, muita gente. Você tem um? Eu tenho. Não sei como. Ah, mas é que eu tô com o meu antigo ainda, mas já o outro tá ali. Você tá com dinheiro pra isso? É caro pra caramba. Oxi, eu trabalho, tá? Acabou de sair. Eu comprei dois também. Acabou de sair mesmo, tá ligado? Mas na loja da iPhone tem já? Aham. Ah, eu já até sei que cor que é um que você comprou. Roxo. É o mais brabo. É o mais bonito. Pô, e de verdade mesmo, igual você falou, Renan, a rifa vai estar lá no meu Instagram, eu falei. O Renato também, né? Uhum. Mano, um realzinho você vai poder participar disso aqui, tá ligado? Mano, é um realzinho, tá ligado? E é o iPhone. Mas eu posso comprar se eu ganhar, daí? Não, ganhou. Eu vou deixar o pessoal comprar. É pela loteria, tipo, não tem como burlar. Não tem como burlar. Mas, tipo assim, se sua mãe comprar, mano, qualquer pessoa que comprar e ganhar, vai ganhar, gente. Não, mas eu não vou comprar porque eu não quero tirar a chance de uma outra pessoa ganhar. É muito baratinho, mano. Eu quero tirar a chance, eu vou comprar. E começa a guerra, cara. Cada um por si. Mano, juro. É muito bonito. Eu não abri ainda. Ah, mas não dá pra abrir, né? É, mano. Você quer mandar na cara da pessoa, não é? Eu quero mostrar pra todo mundo lá tadinho. Ah, mas abre o grupo, você não vai ou não? Ah, não. O da pessoa, eu vou abrir pra mostrar, tipo, depois. Felipe, vai ter um vídeo abrindo, certo? Sim, vai ver. Depois. Mas deixa eu ver o seu então, eu não vi o 14. Eu pode abrir o meu, imagina o da pessoa. O Gui já sabe, o Gui? Não. Nossa, o Gui não tá aqui em casa, gente. O Gui tá viajando, ele vai chegar hoje à noite. Nossa, chega, olha aqui, nego. Nossa, esse monte de coisa aqui. Pra mim, você? Caralho, falei, gente. Eu ia gostar, mano. Valeu, Léo. Obrigado, mano. Cadê? Vai ser com kitzinho, kits e tudo? Não, esse aí é meu. Esse aí comprou separado daí. Esse é meu, mas a pessoa vai ganhar o kitzinho. Película. Ah, tá aí uma capinha. Carregador, se achar um marcando aí, você é meu. Mano, eu comprei todos os kitzinhos. Nossa, eu quero. Olha o que eu comprei daqui no Apple Watch. Cadê tudo? Ah, eu comprei o meu Alt. Você quer tudo, né, Dan? Eu não tenho que ter esse. Ah, Apple Watch? Caro. Eu tenho um sobrando, eu vou dar pra tirar. Mas esse aqui é seu ou é três, juro. Esse aí tem que comprar separado. Mas que vai junto com a pessoa ou não? Vai, um desse ou outro vai, dá pra ir. Ah, entendi. Nossa, que legal, velho. O Thiago tem um novo, o Thiago não tem nenhum. O Thiago não tem. Ele compra. Mas eu não sei o que é. É só pulseiro, né? É, mas é pro meu aposto, porque agora eu tô sem. Nossa. Legal, né, mano? Eu falei, gente, que ia fazer inveja pros meus amigos. Nossa, acredita, né, mano? Ô, e acredita que eu paguei tudo no dinheiro? Não, foi um bolo desse tamanho, tijolo. Mas nem tirou uma foto, né, mano? Nem tirou, é verdade. Esqueci de tirar uma foto, nossa, devia ter tirado uma foto. Dinheiro? Hã? Mano, eu trabalho com uma plataforma chamada Colorist. Não sei se você conhece, mas é uma plataforma que tá me fazendo muita renda extra, né? Tá ligado. É, não, tá com essa blusa. E peraí, então, e essa blusa, onde você encontrou ela? Não, esse é apoio.com.br, né, pai? E esse boné? Essa aqui é só exclusivamente pro lado da Hornet, só eu que tenho, tá? Cara, você tinha que vender mais boné. E o que você acha de fazer uma parceria com a loja Renato Garcia? Oi, você viu que até esse iPhone é roxo? Não, é roxinho. Tipo, não gente, dá pra ver direito o reflexo. Tem que mostrar todos os detalhes pra você. Não, não. Isso aqui é outro vídeo. Mas gente, você não tem um celular? Eu tenho. Eu vou fazer um vídeo também comparando 13 Pro com 14 Pro. Qual que você vai fazer com esse? É melhor você guardar, porque você perde. Não vou perder, tá? Eu vou vender. Mas esse aqui. Se ele guardar, ele vai perder o guardado aí. E se eu guardar o que eu tenho, minha irmã vai chegar lá no meu quarto e vai pegar. Quanto celular você perdeu esse ano? Três. Você fez alguém muito feliz, tá? Eu já fiz inveja pra vocês. Pode agora ficar. Eu vou fazer inveja pra mais pessoas, tá, gente? Eu vou passar tudo aqui, tá? Não, deixa mais coisa, Dani. Olha aqui, Rê. O iPhonezinho 14. Rapaz, no céu, o Renato tava fumando roda. Já voltou e tá fumando roda. É, o que você fez, ô? Não foi nada. Olha aqui, né?
Não abre, mano, juro. Ah, bom. Não, é a cara dele, é a cara dele. Não, vai pra lá, eu vou abrir. Não! Ah. Nem me mostra. É vergonha nada, ele pega, já quer estragar, já quer mexer, já quer fuçar. Não posso nem abrir. Mano, eu gastei 25. Não, Olha o iPhonezinho 14. Não quero, dá licença, você tá na vida da minha televisão do Rocha? Eu posso abrir? Monta um Strong lá, vai. Câmera, eu tô segurando a câmera. Ó, os caras, vamos sair de perto desses caras aqui. Os caras querem abrir meu presente, mano. Eu quero comprar esse aqui, eu quero fazer um videozinho. Eu quero ver ele. Quando eu abrir, eu te mostro, então. Eu quero pegar o lacrezinho. Mano, tem um lacrezinho tão gostoso aqui, rapaziada. Deixa tudo. Rapaziadinha, vem cá, porque minha mãe, ela tá lá no meu quarto, e eu tenho certeza que minha irmã tá lá também. Ah, eu deixei as coisas tudo lá embaixo, mas só pra eu mostrar isso aqui pra minha mãe, ela vai ficar em choque. Mãe! Mãe! Adivinha o que tem nas minhas costas e eu não vou dar pra ninguém que estiver nesse quarto, tá bom, Letícia? Matou o coronado! Adivinha. Eu não vou dar pra ninguém, tá? Não vem, não. Um iPhone. Um iPhone 14. Como? Como? Essa é Jay? Como? Essa é Jay? Mentira! É esse? Porra! Opa! E é dois, tá bom? Dois? É dois. Como você sabia? É dois. Caramba, mãe. Deixa eu ver. Não abre, tá lacrado. Vou abrir agora. Não abre, tá lacrado. Tem que puxar a fitinha. Que chique! É aquele roxinho? É o roxo, da nova cor. Qual que é esse? 14. O 14 Pro. Deixa eu ver como que é, eu tô curiosa. Quem que é? É de... Pô, mãe, de verdade mesmo, esse aqui são pra eles. Um dele. Nossa! Pega aquele jogo, vai lá. Eu vou fazer... É pra apanhar. É porque... É pros inscritos. Fãs. Eu comprei um já. Todo mundo quer um iPhone 14. Todo mundo acabou de lançar. O Renan não sabia que tinha lançado o iPhone 14. Tipo, muita gente ainda não sabe. É que não faz uma semana que lançou. É, não faz uma semaninha. E ainda levei. O bicho tá demorando pra sair, mas eu comprei no dia do lançamento já, rapaziada. Tipo, na hora que chegou na minha cidade, já comprei. Filha boa, hein? Legal, né? Eu sou inscrito, sou teu fã, né? Olha aí. Ó, eu vou fazer por um realzinho. Olha! Pra todo mundo ter a oportunidade de participar, sabe? Vou comprar! E se eu ganhar, não é Xuxa, hein? Tá vendo? Tá vendo? Todo mundo quer! Ó, se minha mãe ganhar esse aqui, eu vou dar pra minha mãe, gente. Não é Xuxa, tá bom? É, eu vou comprar tipo... um monte de cota lá. Gente, mano, de verdade mesmo, Mas você vai sortear os dois? Não, um é meu, né, mãe? Pelo amor de Deus, aí você vai quebrar minha pança. Não, eu não vou perder! Não vou perder, mano, eu já perdi muito iPhone. Ó. Eu tenho o meu ainda, tá bom? Ainda não perdeu? Ainda não perdeu. Eu vou vender ele, porque senão a firma vai quebrar, que a banca tá... Vixe Maria. Comprei no dinheiro, pô, acredita? Se você quiser, pode passar pra mim, eu pago 10 mil parcelas de um real. Nossa! Gente, então é isso, mano. Comprei um iPhone, dois iPhones 14 em dinheiro. Mostrei pra todo mundo que tava aqui em casa. E eu vou gravar um review agora do iPhone, rapaziada. Aqui quietinho no meu quarto, bonitinho, abrindo ele. Mostrando a diferença entre o 13 Pro pro 14 Pro, tá ligado? Eu quero, mano, mostrar os detalhes, tá ligado? Do iPhone. Por isso que eu não quis abrir nesse vídeo, tipo, correndo, tá ligado? Eu quero, mano... sentir aquele prazer de ver o iPhone, mostrar e tocar nele, ver a diferença da tela e tudo mais. Então é isso, mano. Lembrando que lá no meu Instagram vai estar tendo esse sorteio do iPhone 14 pra vocês. Mano, não perde essa oportunidade. Vai que você aí é o sortudo, tá ligado? Tipo assim, se você nem tentar, você não vai conseguir. Tipo, mas se você tentar, mano, você tem pelo menos a chance de participar. E vai que você ganha, tá ligado? Fiz de coração, eu espero que vocês tenham gostado. Agora... Se eu der um iPhone pra cada pessoa que me pede, eu vou falir, gente. Que minha irmã, tem meu irmão, tem minha mãe, aí já foi 40 mil. Aí tem minha namorada, aí tem, vixe Maria, Renato, Boquinha, Gui. Ai, todo mundo em pé, coronado, casualmente, todo mundo, meu Deus do céu, onde vou parar? É isso, gente. Se você gostou do vídeo, deixa o likezão. É nóis, valeu, falou e... Fui. Você só não fui aí, né? Igual coronado. Igual eu.